11 de agosto, dia de aniversário da TV Gaspar, 12 anos. Parabéns a toda a equipe da TV Gaspar, essa equipe maravilhosa de comunicação, nesse dia especial, que é dia de Santa Clara, padroeira da TV brasileira, né? Isso é muito importante. Meus desejos de sucesso a todos vocês. Obrigada!